quadrilha Viper, sul, tá? Um, três, na rifle. Três, um, agora. Hello everyone, Maverick do Fábio Operações. Primeiramente, bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como pousar essa maravilha aqui, nosso Mirage 2000, através do sistema de INS. Tá? Então, primeiramente, nós precisamos de algumas informações. Essas informações estão contidas na nossa Niboard. As informações sobre o aeroporto, né? Nós vamos fazer um pouso em Batumi, então nós precisamos saber qual a frequência da torre, no caso aqui UNO 3 UNO, o TACAN do aeroporto, UNO 6 X-Ray, a frequência do nosso sistema de LS e a informação mais importante, gravem este número, tá? A cabeceira da pista, a proa da nossa pista. Tá, é a informação mais importante que existe nessa Niboard por um pouso de instrumentos. No nosso caso, nós vamos pousar na cabeceira 12, ou seja, na proa 120. Então vamos lá, iniciando as nossas configurações. Eu já deixei a aeronave por enquanto aqui no piloto automático. Nós vamos aqui alterar para a frequência manual, na frequência 13100 Validate. Vamos colocar o nosso ILS para 110.30 e habilitar o nosso TACAN no 16 X-Ray. Segundo passo, alterar o nosso HSI para o modo de TACAN para auxiliar no direcionamento para o nosso aeroporto. Os aeroportos estão um pouco à esquerda. Ok, vamos lá, vamos fazer um contato com a torre. Batumi, inbound. Então vejam bem, pessoal, que a nossa torre, ela nos passou algumas informações, né? Para mim seguir na proa 120 por 17 milhas, ajustar o altímetro para o QF é 29.89. Este QF é, ele está em polegadas de mercúrio, que não é o sistema utilizado pelo Mirage 2000, como eu falei no vídeo anterior. E a nossa pista é a pista 13, né? Então a pista 130. Porém, nós vamos utilizar aqui a proa 120 devido ao desvio magnético. Para fazer esse cálculo é básico, né? Você multiplica isso aqui por 33.86, né? Que vai dar aproximadamente 1012 ponto alguma coisa. Tá? Como o Mirage não tem os decimais, né, nós vamos colocar aqui 1013 milibares. 1013 milibares, ok? A partir de agora, pessoal, nós vamos iniciar o modo de aproximação, tá? Abaixo de 250 nós podemos baixar o trem de pouso. E lembrando que o trem de pouso baixado, a aeronave, ela sofre um pouco de arrasto. E nós vamos habilitar o modo de aproximação, que é o modo APP. O que acontece? O Mirage, ele desce num ângulo de ataque acentuado, né? Então, como ele não abaixa o nariz para melhorar a visão do piloto, né, nós precisamos levantar o assento. O modo APP, ele mostra as informações do HUD, né, bem no meio aqui, justamente para facilitar o ajuste do assento. Tá? As teclas que nós vamos utilizar são essas aqui, ó. Seat Raise e Seat Lower, tá? O Lower é após o pouso e o Raise é para elevar o assento antes do pouso. Então já elevei o meu assento. Vamos seguir aqui agora para buscar o nosso localizer, né? Nós podemos ver que nós estamos bem fora do localizer, né? Estamos bem à direita da nossa pista.
Vou desligar o piloto automático. Vamos manobrar a aeronave, né, para que consigamos interceptar o ILS. Lembrando, a velocidade de pouso do Mirage é em torno de 150 a 165 nós, variando da carga. Tá? Então, nós vamos ter que achar qual vai ser a nossa velocidade aqui. Comecei a reduzir. Vou pausar aqui. Lembre-se da informação importante que eu disse que existe na Niboard, né? Qual é a proa da nossa pista, que era a 120. E o que acontece? Quando você interceptar o localizer, né, ou quase na interceptação, já comece a virar a sua aeronave em direção à proa da pista. Tá? Então, isso vai facilitar bastante você manter o alinhamento de uma forma mais fácil. Então, gravem aquele número, proa 120. Então, o meu localizer ele já está quase no centro, já estou quase alinhado, né? Então já vou começar a virar e vou manter a proa 120. Eu vou conseguir manter o alinhamento de uma forma mais fácil. Do HUD, pessoal, nós temos aqui essa linha pontilhada. Essa linha pontilhada, ela está no momento levemente inclinada à esquerda, ou seja, ela está indicando a direção que nós devemos manobrar nossa aeronave para fazer a interceptação do localizer. Ó, vou manter aqui, já estou praticamente alinhado com ele. Vou manter a proa 120. Pronto, maravilha, maravilha. Praticamente alinhado, agora é só manter a proa 120, que é a proa da pista. Agora, pessoal, nós vamos para a segunda parte do nosso alinhamento. Nós fizemos um alinhamento horizontal, né, que é para interceptar o localizer. Reparem que a nossa linha agora ela está perfeitamente ao centro, né, ela não está mais inclinada para nenhum lado. Nós precisamos agora interceptar o nosso glide path. Né? O glide path ele é representado no HUD por essa caixa. Então, se a caixa está abaixo do nosso FPM, que é esse aviãozinho, significa que nós estamos acima do nosso glide path. Isso é perfeitamente representável aqui no nosso ADI, né? A nossa rampa de descida, né, ela está abaixo de onde se situa a nossa aeronave. Então, nós vamos ter que perder altitude nesse momento. E o localizer, o alinhamento horizontal, é representado pela linha pontilhada. Como disse no vídeo anterior, eu expliquei sobre os chevrons, né, que são os nossos controles de velocidade, indicadores, né, de aceleração. Nós precisamos manter ele exatamente como está no vídeo agora, tá? Os vetores dentro dos cochetes e o nosso FPM dentro também desses dois cochetes, porém a nossa caixinha aqui, que é representado pelo nosso glide path, precisa estar junto com o avião, com o FPM. Então vamos lá. Então preciso abaixar. Não vou descer muito. Agora é só manter o nosso FPM dentro da caixa e manter o alinhamento em relação à proa da pista, né?
nossa distância em relação ao Takan? 11 milhas do aeroporto. Jogar um pouco para a direita. Lembrando, pessoal, do nosso ângulo de ataque, tá? Quem não assistiu esse vídeo, assiste o vídeo anterior que eu passei toda essa explicação. A velocidade e o ângulo de ataque de descida com miragem em torno de 14, de 13 a 15 graus, isso varia conforme o peso e velocidade. Tá? Então eu estou dentro aqui do ângulo de ataque. Mantendo o ângulo de ataque, mantendo exatamente como está agora, a sua aeronave ela não vai sofrer nenhuma variação durante a descida. Velocidade constante, ó, veja que a velocidade do Mirage é em torno de 150, nesse como aqui eu estou com a aeronave vazia, sem armamentos. Ó, vou buscar, vou subir um pouco para poder buscar de novo o meu glide path, a minha rampa de descida. E é basicamente aqui acelerador, tá? Tirou o acelerador, a aeronave desce, colocou potência, a aeronave sobe ou mantém. Vamos chamar a torre, request landing. Isso aqui é prática, viu, pessoal? É treino. Treino em cima de treino. Confie sempre nos seus instrumentos. Opa, olha lá a nossa pista. Visual do aeroporto. Duas luzes brancas, duas luzes vermelhas, significa que eu estou dentro do meu da minha rampa de descida. Agora touchdown. Break zone. Descer a biquilha. Wheel brakes. Vamos abaixar o assento, né? Lembre lá o seat lower. Vamos abrir o nosso paraquedas aqui para ajudar a frenar a nossa aeronave. Então é isso, pessoal. Espero ter sido o mais didático possível, tá?
É um pouco complicado explicar o ILS, né? São muitas informações que você precisa prestar atenção, né? Você tem que ver a sua razão de subida, a sua razão de descida, a velocidade, o ângulo de ataque. Todos esses parâmetros eles se alteram ao acelerar a aeronave, ao reduzir a velocidade. Então é um pouco complicado, porém com o treino você consegue já entender um pouco como funciona, a controlar o ângulo de ataque, que é a parte mais importante. Se você aprender a controlar, voar sua aeronave com o ângulo de ataque, você consegue fazer qualquer pouso por ILS. Beleza? Quaisquer dúvidas, deixem aí nos comentários. Ah, vou respondendo assim possível. E forte abraço a todos. Muito obrigado por terem tirado um tempo aí para o aprendizado, né, nessa aeronave. Agradeço aí a assistirem o vídeo. Se inscrevam no meu canal, que novos vídeos já estão sendo feitos e serão colocados aqui em breve. Até mais e bom voo a todos. Esquadrilha Viper, assunto contato. 3 na Rifle. 3, serviço de ordem. Fox 2.